IT Workers. Solve et coagula. Não conhecíamos esse termo há umas semanas atrás. Ele veio através de pesquisas das mais diversas que fazemos. Fiz uma pergunta a um conhecido maçom de qual seria o significado dessa frase. Ele se arrepiou todo e disse que era muito complexo. Enrolou e não disse nada. Em nova pesquisa, descobrimos que toda a alquimia é uma transmutação. A humanidade está imersa em um drama global. Solve et coagula significa que é preciso dissolver, diluir, para depois coagular e tomar uma nova forma. Seria uma reinicialização? Só que a alquimia atual não quer mudar nada em ouro, mas sim transformar a raça humana. O ouro já está na monarquia, nas igrejas, na suposta reconstrução do mundo. Se a alquimia fosse apenas uma ciência que transforma metais, seus mestres não precisariam ter sido afastados do cristianismo e terem buscado refúgio no Irã. Agora, o santuário em ruínas foi substituído pelo da ciência. Estamos em 2021. Como mudar a humanidade? Ponto 1. Encontrar algo que dissolva a ordem natural das coisas. Ponto 2. Dissolver essa matéria-prima existente primordial, totalmente. Ponto 3. Reorganizar, coagular. Um novo tipo de código de acordo com a programação do alquimista. A alquimia é conhecida pela tradição de que, com sua ciência, regenera e redime o homem pelos seus símbolos e emblemas. É a substituição da criação da fonte pelo princípio Solve et Coagula, que foi passado para o nosso canal para pesquisa, onde a ideia é que o mundo criado seja reconstruído de uma forma totalmente nova. Há um ritual associado a esta transformação que chama-se Ritual do Assassinato do Rei. Lembramos então do presidente Kennedy, que quando quis a liberação de todos os documentos escondidos do povo americano, foi assassinado. Voltamos mais no tempo e vemos o czar Nicolau II sendo assassinado com toda a sua família, o que levou o jornalista britânico do London Times, Robert Wilson, depois de análises psicológicas e históricas, a afirmar que a execução da família real russa foi um ritual. Agora temos uma crise mundial de saúde que teve previamente o seu nome escolhido. COVID. Acredite ou não, na tabela inglesa de correspondência entre letras e números, A é igual a 1, B é igual a 2, C é igual a 3. Portanto, 19 seria AI. Será mais uma coincidência? Provavelmente. Será mais uma teoria de quem não tem o que fazer? Vamos aguardar. O tempo tudo revela. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria, muito discernimento e muita, muita luz. Estamos juntos.